Fala aí galera que assiste o canal. Se você não é inscrito, já se inscreve aqui embaixo. Não ainda. Já se inscreve aqui embaixo. Deixa eu ligar o carro que tá muito. Já se inscreve aqui embaixo. Que o vídeo de hoje é um pouquinho diferente. Vou mostrar hoje como você descobre o barulho de um carro, tá? Eu peguei esse carro de uma agência, ele trouxe aqui pra gente. E o carro é um Cruze, tá? E ele pediu pra eu descobrir o barulho. E eu vou mostrar pra vocês como se descobre o barulho a princípio. Não ainda. Vou dar uma volta com o carro, né? Primeiro você vai escutar o barulho. Diminui um pouquinho só pra... Vou dar uma volta com o carro e mostrar pra vocês como se identifica o barulho. A princípio o carro está fazendo bastante barulho. Vou mostrar isso pra vocês, tá? Então já deixa o like, já deixa o seu gostei, não é, Wendel? Isso aí, já deixa o seu gostei. Wendel, me ajuda a gravar pelo menos assim, ó. Você conseguir dirigir. Vamos lá. Eu vou levar a gente pra uma rua agora que tem buraco. Já consegue escutar daí? É desse lado aqui, ó, que o Wendel está sentado, do lado do carona. Já ouvi um barulhinho já. Já escutou um barulhinho, né? Deixa eu dar uma riozinha, que tem umas motos passando aqui. Vamos, jogador. Vamos. Pronto, valeu. E eu vou pedir pra vocês, se vocês conseguirem escutar, é lógico, provavelmente vocês vão conseguir escutar porque o barulho tá bem alto, entendeu? Tá bem alto. E aí vocês... O primeiro passo é você identificar que tá tendo barulho. Deixa eu botar o cinto, senão o carro fica pitando. Aí você identificar que o carro tá tendo barulho. E o segundo é você levar numa oficina ou até na sua casa, pra você tentar identificar qual é o barulho. Vou botar o cinto aí. Isso, pode ficar tranquilo que eu corto essas partes aí aqui. Ó, consegue escutar? O carro fica pitando. Ó. Porra, caralho. Conseguiu? Conseguiram escutar, né? Deixa eu entrar aqui. Eu vou levar numa rua, tá pegando errado, velho. Eu vou entrar numa rua que... Tá escutando, né? Que vocês vão conseguir escutar isso mais nitidamente. Primeiro passo é o seguinte: você vai pegar o macaco do seu carro, que ele vem do seu carro, né? Normal. Vai levantar, vai tirar a roda. Mas antes de você tirar a roda, você levanta e dá uma folguinha. E dá uma folguinha pros lados. Leva a roda pros lados. Pra você, ó. Escutando o barulho, né? Pra você ver se há folga. Havendo a folga, você olha pra baixo e tenta ver que enquanto você movimenta a roda, aonde mostra a folga. Geralmente mostra braço axial, ponteira, balança, pivô, uma série de bieleta, coxim. Então você dá uma olhada, bota a mão nos lugares e balança a roda, que você vai sentir a folga. Esse é o segundo passo, que é você descobrir, para você poder fazer isso na sua casa. Olha só. Espero que vocês estejam escutando, porque tá fazendo muito barulho. Mas eu vou levar na rua que vai fazer mais barulho ainda, para ficar bem nítido no vídeo. Deixa eu ver aqui o cruzamento. E aí? Acho que apagou aqui, já era. Não, fica tranquilo, apagar tranquilo. Tá gravando aí. Ela tá... Clica aqui pra tu ver. Ah, tá. Se ligou, né? E aí, você descobrindo o que é, você troca a sua peça. A princípio, eu vou mostrar como isso acontece nesse carro aqui. Olha só. O carro zero. Mostra o volante aqui ainda, por favor, pra mostrar pra galera como o carro é bonito. Aí. Design, Chevrolet. Olha o design. Chevrolet. Automático. Automático, olha que delícia. Bolado. No interior do carro, banquinho, ó. Show de bola. Agora, olha esse. Mostra o teu lado aí, Wendel. Fazer barulho agora, ó. Aí. Meu Deus. Olha o barulho que está fazendo este carro, meus amigos. Agora, mostra aqui, Wendel. Volta pra mim. Isso aí. Agora vocês estão escutando barulho. Eu vou voltar com o vídeo quando eu estiver na oficina, com o carro levantado, para mostrar como vocês fazem esse procedimento de mover a roda. Deixa eu botar pra cá. Tá? Bom, vamos lá. Primeira coisa que tem que se notar: a motor tá vazando óleo. Deixa eu parar aqui rapidinho. Pega a luzinha pra mim, por favor. A luz mágica. Vocês podem ver aqui, ó. Minha mão tá limpa, tá? Eu vou botar o dedo aqui, ó. Aqui, ó, vazando óleo. Deixa eu ver aqui pra você enxergar. Tá vendo? Vazando óleo aqui. Simbora. Bom, acabei parando porque a câmera acabou a bateria. Faz parte. Na verdade não acabou a bateria. Ela acabou a memória dela. Mas faz parte. Tinha um monte de vídeo aqui já, de um monte de carro. Aí esvaziei. Vamos lá. Bom, notamos
que o amortecedor tá fazendo muito, tá vazando óleo e o carro tá fazendo muito barulho, vocês já viram. Aqui, ó, quantidade de óleo que tá vazando aqui e aqui embaixo também dá pra ver, ó. Aí, tudo vazando óleo. Tudo vazando óleo. Bom, o que a gente vai fazer? Essa bieleta, tira a roda pra mim, Wender, por favor. Essa bieleta, ela é muito frágil. Vou mostrar pra vocês aqui. Ele é bem frágil, cara. Vai pegar a pistola que ele tá perdido. Ele não sabe onde tá a pistola. Ó, ó. Ele não sabe onde tá a pistola. Tá ali, ó. Show de bola. A pistola tá aqui, ó. Rapá. Show de bola. Vamos lá. O que a gente identificou é o seguinte: amortecedor vazando óleo, então já parte pelo princípio que pode ser, que é amortecedor, um dos defeitos, né? Um dos defeitos, não significa que é só amortecedor, tá? Vazando óleo aqui, como vocês podem ver, tá? O que é bom você dar uma olhada? Já mexeu aqui, mexeu a roda, pá. Viu que é braço axial, beleza, troca braço. Viu que é ponteira, troca a ponteira. Bieleta, chega aqui, ó, dá uma mexida aqui nele pra ver se vai fazer folga nesse lado aqui ou no de baixo, ver se faz folga. No caso não fez, apesar de que essa bieleta ela é bem frágil, ela é de plástico, tá? Como vocês podem ver aqui, esse é um material bem frágil mesmo. Aqui, ó, tem até uma aqui antiga que a gente trocou, aqui, ó, exatamente a mesma bieleta, vocês falando que eu tô mentindo, tá? Exatamente a mesma. É uma merda, até o Wender tá falando aí. Beleza. Vamos desmontar os amortecedores, tendo em vista que são os amortecedores, tá? Pode ser balança, você dá uma olhada sempre, ó. Olha a balança aqui, vê se tem a bucha, tá ok, beleza. Tudo tranquilo aí, Wender? Ponteira. Tudo tranquilo, né? Ponteira, o braço axial, tudo perfeito. Opa, eu vi um problema, vem aqui. Aqui, meus amigos. Calço de caixa. Deixa eu ver se você consegue ver aqui, pera aí, deixa eu ver. Você consegue ver aqui, ó. Tá vendo aqui que tá estourado? Tá bem estourado. É, dá pra ver pelo vídeo aqui. Calço de caixa. Um dos problemas, tá vendo? Amortecedor, um problema. E calço de caixa, outro problema. Isso faz muito barulho, meus amigos. Muito barulho. Tá? Sempre bom. Se você quiser pra tirar a prova real, pega a paletinha, cadê ela? Cadê a paletinha? Olha só, o Wender vai pegar. Aí, ó. Dá uma forçada no calço, você vê. Pega um jeito melhor. Aí. Olha como ele se move tranquilamente, ó, sem fazer esforço aqui. Olha só, tudo rachado, tá vendo? É assim que você se vê. Pronto. Tá visto. Já vimos. Tudo de bola. Vamos soltar os amortecedores, ver se é coxinha ou algo do tipo também, porque tá fazendo muito barulho. Vai trocar agora? A princípio sim, vou dar uma ligadinha pra ele. A princípio vai trocar os amortecedores, tá? Bom, vamos lá. Voltamos aqui. Tá soltando já. Já soltou o amortecedor. Esse amortecedor tá empenado. Putaço. Tá empenado? Também. Deixa eu ver, vou soltar aqui. Aí, o alicate. Vou cortar essa parte também, porque ninguém merece ficar vendo encolher mola, né? Dá uma girada aí, vamos ver. Tá. Tiramos aqui já, ó. Olha aí. A folga na haste que A tá, meu folga. amigo. Aí como é que tá Eita, empenado? Deixa eu ver. nossa. Porra. Ah. Aí. Caraca. Penadaço. Esse já era. Pode jogar fora. Olha só, meus amigos. Aí. Ih. Caraca. Vai pular, ó. Vai pular, viu? Sempre pula. É, meus amigos, já era. Show do milhão. Olha o milagre que ele tá fazendo aqui. Vou virar cirurgião de amortecedor. Qual é o nome do cirurgião do amortecedor? Inventa aí, Wender. Overdrive. Overdrive. Os caras são malucos. Não, mas eu quero o nome, Carlinhos. Pra cirurgião de amortecedor, qual o nome? Fala aí, sem sacanagem. A cara dele vai chegar. Falar uma sacanagem. Mas é Não, sacanagem mesmo. Não. Porra. Sem palavrão, pode falar. Inventa o nome aí, Carlinhos. Médico. Não, médico. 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 De Médico. amortecedor. Ele se segurou, maluco, pra não falar besteira. Aí, tá preso, maluco, tá preso. Ele tá querendo liberar a fera, mas não vai. Pô, o cara da SBT só vê. Tem amortecedor desse carro aí? Aqui já, né? Bom,
Eu queria mostrar a pressão do amortecedor, posso? Por favor. Tira aí. Valeu, muito obrigado. Bom, vocês viram o amortecedor como é que estava antes? Carlinhos, por favor. Mostra que você tá preparado aí. Bota um pano. Dá não, né? Ah, porra nenhuma. Aí. Isso aí, rapaz. Disso que o Brasil gosta, pô. Tá aprovado? Pera aí. Wendel. Vou botar, tem que botar primeiro aqui, ó. É, não, coloca essa porra, depois a gente sobe ele que é mais fácil. Deixa eu atender o telefone. Já viram aí, né? Agora eu vou esperar eles colocarem pra mostrar como é que ficou no final. Pera aí. Vocês viram aí, né? Como é que tava a situação. Como estava a situação. Tava complicado, né, ainda? Porra, demais. Pô, o amortecedor tava bem empenado, cara. Vocês viram aí. Mas eu vou tentar mostrar pra vocês. Deixa eu ver se eu consigo subir essa haste novamente aqui. Aqui, olha a facilidade que eu faço aqui, tá? Ó, aí. Aí. Olha isso, senhoras e senhores. Isso é absurdo, hein? Olha só. Eu falo que aqui a gente faz milagre, vocês não estão acreditando, né? Olha só como o carro estava aqui dentro. Aqui. Se não faz força. Ó, 2 dedos aqui, ó. Aí. A gente pega cada coisa aqui, meus amigos, vocês não fazem ideia. É cada coisa que a gente pega aqui, que eu vou te falar. Tem gente que fala, ah, nada demais. Meu amigo. Já se inscreve, isso aí merece que você se inscreva no canal. Merece você dizer gostei. Vai, me ajuda aí, me ajuda aí. É isso aí. Eles estão montando aqui. Tá, a gente deu uma olhada na bieleta, deu uma olhada no braço axial, na ponteira, no calço de caixa, na balança. Aparentemente tudo ok, menos o calço de caixa. Não é não, Carlinhos? Você não olhou, né? Olhamos o calço de caixa, todos chegados. É que o Carlinhos estava almoçando na hora, então ele não chegou a ver essa parte. Cadê? Já volto. Bom, agora o que a gente vai fazer? Já montamos aqui. O Wendel tá montando aí no seu fone de ouvido aí, desligado do planeta. Não é não, garotão? Hã? Queens of Stone. Show de bola. Aí. Lembrando que a gente vai arrear o carro agora e vai dar mais uma voltinha com ele pra ver se o serviço ficou bom. Perfeito. Isso aí, meu garoto. Pô, o cara tá aprendendo, meu irmão. Pô, bate aí, mano. Bate aí. Porra, tamo junto, irmão. Pô, o cara tá aprendendo, tá vendo? Anos de experiência, anos de repetição dessa frase. Agora vai dar uma volta, vai ver se o barulho parou. Entendeu? E o cara aprendeu, irmão. Fez até sem eu mandar, nem paguei ele pra falar isso. Ô, Wendel, fala tu. Esse vídeo merece like, não merece? Merece o like. 2 likes. Não dá pra dar 2. Não dá pra dar 2. Merece que se inscreva e dê o like. Isso aí. Compartilha, mostre seus amigos. Isso aí, marca seu amigo. Pô, amigo, tem um Cruze, você que tem Chevrolet, você que gosta de carro, você que não gosta de carro. É um carrão. Porra, que carro maneiro. Mas tava fazendo um barulho brabo. Pô, tá Vamos ver fazendo se vai barulho, parar. cara. Se parar, mesmo procedimento. Vai botar aqui de volta e vai dar uma olhada no carro, tá? É isso que a gente faz aqui o tempo inteiro, tá? Semana que vem vai lutar de cruz aqui. Isso aí. Semana que vem, se tudo der certo, vai encher a loja de Cruze aqui. Não? Show de bola. Estamos arrumando aqui. Vou descer com o carro e vou mostrar pra vocês como é que vai ficar o barulho, se vai parar, se não vai. Entendeu? É isso. Já volto. Vou colocar o cinto aqui? Só precisa fazer barulho. Coloca o cinto também. Vamos lá. Vamos ver se o carro parou. Pode ser, antes de eu começar a rodar com o carro, pode ser que o barulho persista, porque ainda tem um calço. Me filma aqui, jogador. Tá filmando pra fora. Pode ser que o calço persista, porque Barulho. o barulho ainda tinha um cálcio, né? Estourado, que pode fazer barulho, entendeu? Então eu já tô deixando isso bem claro que pode fazer barulho por conta do cálcio. Aí já é um outro barulho. Se a gente eliminar aquele grandão, meu amigo, já é um grande alívio pro carro, entendeu? Pro carro não, né? Pro cliente. Pro carro também. Deixa eu pegar uma roupa. Um carrinho desse merece um cuidado, né? Merece. Isso é verdade. Bom, até então o carro não faz barulho, né? Vamos ver. Deixa eu passar um buraco aqui. Tá cedo, hein? Porra, Calma cedo, hein, meus amigos. Eu tô falando pra vocês, esse vídeo merece que você se inscreva no canal. Merece. Olha o carinho, olha o cuidado que eu tô tendo. Isso eu tenho cuidado, porque eu não gravo todo, não posso fazer esse tipo de coisa com todos os carros, entendeu? Não é todo carro que o cliente chega aqui e deixa o carro aqui o dia inteiro, entendeu? Então que eu não tenho esse tempo inteiro pra fazer, entendeu? De poder dar a volta com o carro, de poder
gravar dirigindo o carro, pra escutar o barulho, de levantar o carro tranquilamente, de ficar esperando a galera almoçar, tudo tranquilo. Não tem esse tempo, entendeu? Não tem. Então o que a gente fez? A gente aproveitou que hoje a gente fez muito serviço de manhã. Agora que deu uma parada no almoço, a gente botou esse carro, deu só atenção pra esse carro, não é não, ainda? Com certeza. Então, assim, hoje a gente conseguiu dar uma atenção bem grande pra esse carro, entendeu? Esse carro tá com a gente aqui já tem umas 2 horas. O carro não fica 2 horas na oficina, entendeu? Não acho que nenhum carro fica 2 horas na oficina. Bom, se você toma uma volta, já se inscreve no canal, por favor. Olha só, meu amigo, o carro não faz barulho nenhum, cara. O carro não faz barulho nenhum, ainda. Porra, irmão. Tá vendo? Aí, tô passando em buraco agora, passando em esgoto. Onde fazia barulho era aqui, ó. Exatamente. Desse lado de cá, onde eu botei a mão. Agora, ó, tô passando quebra-mola de novo. Mostra E, o ó, quebra-mola, passando o quebra-mola pra frente. Mostra aqui, aqui, ó. Ó, eu passei ali na frente ali mais um quebra-mola. Pode ir, acelera. Não, vou deixar passar. Vai passar. Nosso amigo é gentil, não. Só Educação no agora trânsito. que ele é gentil. Só agora. Só agora que ele é gentil. Ó, mais um quebra-mola. E aí, ó, nada de barulho. Pode filmar ali fora mesmo pra filmar. Já passar pelo paralelepípedo ali, ó. Vai passar na Ó, rua de vou passar no esgoto agora. buraco. Nada. Caraca, irmão. Vou virar engenheiro. Não é possível. Vou virar engenheiro porque eu tô adivinhando o barulho agora. Ih, caraca. Ó o obstáculo. Fica tranquilo, nada vai acontecer. Vamos passar Tipo tranquilamente. GTA, pô. Pronto, show de bola. Agora a rua de paralelepípedo. Agora a ó, rua de paralelepípedo que vocês estão vendo aí, ó. Vou entrar nela aqui devagarzinho. que é a rua do teste dos amortecedores da Overdrive. Isso aí. Aí, meus amigos. Nada de barulho. Pô, Ó, de Wendel, novo. dá uma salva de palmas aqui, ó. Pô, Isso aí. show de bola, irmão. Carro cheio de barulho. Volta pra mim. Mais um Corta cliente pra mim, satisfeito. jogador. Mais um cliente satisfeito. Mais um cliente satisfeito. Show de bola. Também que teve um ônibus me cortando aqui agora. Por favor, se inscreve, marca os seus amigos, marca os seus inimigos, marca seus pais, sua família, Sua mãe, seu papagaio, cachorro, cachorro, todo sogra, mundo, irmão. todo mundo. Já deixa o like, voadora no like. Já entra com like com tudo. E é isso aí. Grande abraço. Ah, lembrando, mais um lembrete. Estamos fazendo venda pelo Mercado Livre, tá? Filma pra mim, jogador. Tô filmando. Venda pelo Mercado Livre, meus amigos. O Brasil inteiro agora tem acesso aos amortecedores da Over, tá bom? 2 anos de garantia na peça, na mão de obra. Podendo, óbvio, aqui na loja pode parcelar em até 12 vezes sem juros. E no Mercado Livre, eu não sei, depende do valor dos amortecedores, eu não tenho uma ideia. Mas no Mercado Livre você consegue ver esse tipo de coisa certinho. A gente entrega pra todos os lugares do Brasil. E é isso aí, a gente resolve todos os problemas de suspensão, de amortecedor, tudo certinho, tudo que você precisa, tudo que você não precisa e muito mais. Não é não? Isso aí. Então, grande abraço. Qualquer coisa, nossos números estão aqui embaixo. Se inscreve no canal. Se inscreve na página do Facebook. Começa a seguir a gente lá, curte lá a nossa página. E é isso aí, um grande abraço. Fui!